com vocês, o Coringa MC Cauã. Tiro pra caralho, tiro pra caralho, tiro pra caralho. Batum, tiro pra caralho. Ei. O Coringa tá aqui na Zona Sul. Ah, nós é pior que o Satã, nós é pior que o Bin Laden. E que anda com a cara pintada. Aqui joga o boné pra trás e tem a cara de mal. O que explode? Que monta e desmonta os fuzil e as ponto 30. Levanta os fuzil pro alto. Quem manda no bar é nós. É o bonde da Zona Sul, caralho. É, mas é pior que o Satã. E que anda com a cara pintada, anda com o cabelo e que toca. Que joga o boné pra trás e tem a cara de mal. O que explode? O que monta e desmonta o fuzil e as fotos 30. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo, irmão. Aê! Tá me ouvindo direitinho aí, rapaziada? Aê! Tô falando com os moleques que tá lá no fundo. Tá me ouvindo direitinho aí, seguidão? Aqui anda com a cara pintada, anda com o cabelo e que toca. Aqui joga o boné pra... Tuta, tá, tuta. Blá, blá, blá. Aí o que monta e desmonta. Pode ficar tranquilo! Pode ficar tranquilo! Pode ficar tranquilo, irmão! É que os moleque é cabuloso, especial! Boladão, é só profissional! E se tu não acredita, levanta os fuzil! É fiança! É fiança! É o quê? MC Frank, caralho! Vai, FAC! Bate o céu! FAC! Bate o céu! É o quê? 1-5! Atenção, atenção, o plantão Nitro Night informa. Quinta-feira, dia 30, tem feriado especial Nitro Night. Prepare-se, porque a Zona Sul vai estremecer. E se você não chegar cedo... vai ficar pra fora! Ao vivo no palco da Nitro Night, o MC que está arrastando multidões por onde passa. MC Cauã! Ah, nós é pior que o Satã, nós é pior MC que o Bin Laden. Cauã! Aqui quem tá falando... É nesta quinta, dia 30, feriado especial. Participação especial Família Rouba Cena. MC Natan JM, Bruno da VA e os mais notados
Dourado. Nitronite, altura do 1500 da Avenida João Dias, em Santo Amaro, Zona Sul. Informações e reservas de camarote, ligue 5641-4768 ou acesse nitronite.com.br.